Bem-vindos à aula de número 6 do nosso curso de Métodos Inferenciais em Pesquisas Legislativas. Nesta aula, nós veremos as bases da inferência estatística e passaremos pelo conceito de assintotismo, pela lei dos grandes números, depois pelo teorema do limite central, o teorema central do limite, e por fim aprenderemos a calcular intervalos de confiança. O conceito de inferência estatística consiste em descrever uma realidade que está presente na população, a partir de uma amostra extraída desta população. A população é o objeto maior do meu estudo. Ela contém todos os itens, pessoas ou eventos possíveis para esse estudo. Em geral, a população é muito numerosa e, por isso, inatingível. Então, nós temos que recorrer a um subconjunto desta população, chamado amostra, e formado por elementos representativos desta população, como estou exemplificando aqui, a partir dos quais nós podemos calcular informações como média e desvio padrão. E então, inferir sobre informações de média e desvio padrão populacionais. É importante aqui nos acostumarmos com a nomenclatura referente a esses dois universos, população e amostra. Quando falamos de informação na população, estamos falando de parâmetro. Quando falamos de informação para amostra, denominamos estimativa. Na população, o número de elementos é determinado por N maiúsculo, na amostra por N minúsculo. A média populacional é representada pela letra grega μ. Já na amostra é um x minúsculo com uma barra. A variância é a letra grega sigma elevado ao quadrado na população. Na amostra é um s minúsculo ao quadrado. Então, população letras gregas, amostra letras latinas. O valor calculado na população, ele é verdadeiro. Por quê? Porque a população congrega todos os elementos ou eventos possíveis. A amostra tem apenas um subconjunto desses elementos. Então, as estimativas na amostra são valores aproximados. Portanto, a população é livre de erros e a amostra é propensa a erros. O conceito do assintotismo, ele é definido como a propriedade de duas linhas assintóticas que se tangenciam no infinito. Lembram-se das aulas de geometria em que nós ouvíamos que duas retas paralelas que se continuassem indefinidamente até o infinito, iam neste infinito se tocar, ou melhor, se tangenciar. Elas nunca se tocam na prática, mas ficam muito próximas. Esse é o conceito fundamental para a inferência estatística. Ele é utilizado também para caracterizar o comportamento de estimativas na medida em que um evento se repete uma grande quantidade de vezes, ou seja, é a mesma analogia da reta se estendendo para o infinito. Como exemplo, a média aritmética de resultados de uma mesma experiência repetida várias vezes tende a se aproximar do valor esperado. Vamos dar um exemplo. Imagine aqui o experimento aleatório do lançamento de uma moeda. O espaço amostral desse experimento aleatório é 0 e 1, entendendo como zero o resultado cara do lançamento de uma moeda e 1 o resultado coroa do lançamento de uma moeda. Pela definição de valor esperado que vimos lá na aula 3, o valor esperado de uma variável aleatória é o somatório de cada
possibilidade do meu espaço amostral, cada elemento do meu espaço amostral, vezes a probabilidade daquele elemento acontecer. Como estamos falando de uma moeda não viciada, então a probabilidade de eu ter cara ou coroa é dada pelo tamanho do evento. No caso, se eu fizer um lançamento, o tamanho do evento é 1 e o tamanho do meu espaço amostral é 2, são dois resultados possíveis. Então a probabilidade de cair tanto cara como coroa é meio. Ok? Então qual seria o valor esperado para esta variável aleatória? Ora, o primeiro elemento é o zero, vezes a probabilidade dele acontecer, que é meio, mais o segundo elemento, que é 1, vezes a probabilidade dele acontecer, que é meio. O valor esperado desta variável aleatória, deste experimento aleatório, vai ser sempre meio. Tudo bem? Então vamos considerar um experimento aleatório em que eu faço 5 lançamentos de moeda. E que no primeiro lançamento eu obtenho uma cara, zero. Olhando aqui este conceito, a média aritmética dos resultados de uma mesma experiência se aproxima do valor esperado, quando repetido muitas vezes esse experimento. No primeiro lançamento, eu obtive uma cara, resultado zero, média zero. Vamos supor que no segundo lançamento eu obtive um novo zero. Continuo com média zero. No terceiro lançamento, obtive 1. Aqui, obtive 1. Agora, a soma disso tudo é 1 dividido por 3. Então, a minha média aqui, até aqui, média zero, média zero. E a média agora seria 0,33. Que seria 1 dividido por 3. Supondo de novo que no quarto lançamento eu obtive novamente uma coroa. Então agora eu tenho a soma 2 dividido por 4, meio. No quinto lançamento, uma nova coroa. Agora eu tenho 3 dividido por 5, 0,6. Vejam que se nós colocarmos isso na forma de um gráfico. Primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto lançamento. A média no primeiro lançamento é zero. Vamos aqui só representar o meu valor esperado de meio, certo? Então, a média no meu primeiro lançamento é zero. Média no meu segundo lançamento é zero de novo. Média no meu terceiro lançamento, 0,33. Média no meu quarto lançamento, 0,5. A média no meu quinto lançamento, 0,6. Se eu ligar esses pontos, eu vou ter aqui então uma tendência destas médias. E o que o assintotismo me diz é que se isso for repetido várias vezes, muitas vezes, uma grande quantidade de vezes, lá na frente essa curva vai tender ao meu valor esperado de meio. Eles vão se tangenciar lá na frente. Este fenômeno é denominado lei dos grandes números. E ele exatamente diz que o x, uma variável aleatória, converge para a probabilidade real dessa variável. Ou seja, no caso a variável aleatória aqui é o lançamento de moedas. Então, quando repetido um grande número de vezes esse experimento, ele vai convergir para a probabilidade real, ou para o valor esperado, que é meio. Isso sempre vai acontecer quando nós tivermos estimadores consistentes que fazem essa convergência. Um estimador consistente é aquele que converge para aquilo que está se tentando estimar. Então, a média
que começou com 0, 0, 0,33, 0,5, 0,6. Quando isso se repetiu um grande número de vezes, ela convergiu para aquilo que se pretendia estimar, que era exatamente o valor esperado daquela variável aleatória, daquele experimento aleatório. Bom, vamos fazer algumas simulações então sobre a lei dos grandes números e o assintotismo. O código R desse script simula o lançamento de moedas repetidas vezes e efetua o cálculo da média a cada repetição, onde N é o número de repetições. Antes de efetuar essa simulação com 1.000 repetições, eu quero mostrar como é o comportamento do experimento lançamento a lançamento. Então vou alterar o código aqui rapidamente, iniciando do primeiro lançamento. Vamos ver o resultado aqui ao lado. Neste primeiro lançamento eu obtive um zero, cara, e aqui eu tenho a linha do valor esperado. Eu não consigo ver porque é só um pontinho aqui, mas no segundo lançamento já é possível verificar. O primeiro foi zero, então média zero. O segundo lançamento obtive uma coroa. A média, 1 mais 0, 1 dividido por 2,5. Então, alcancei este ponto aqui no centro. Terceiro lançamento. Obtive nova coroa e a média passou a 0,66. Mais um lançamento, mais uma coroa. Novo lançamento, cara. Novo lançamento, cara. E assim sucessivamente, nós vamos observando essa curva das médias oscilando em torno do valor esperado de meio. Vamos ver então como seria o resultado dos 1.000 lançamentos. Nós podemos verificar que a curva das médias com 1.000 lançamentos já começa a apresentar uma convergência com maior estabilidade, o que deve ser ainda maior se repetirmos o experimento 10.000 vezes. Verifiquem novamente um tangenciamento cada vez mais estável ao longo, à medida em que as repetições crescem. E, por fim, um último teste com 50.000. A convergência já está bem consistente. Portanto, o que acabamos de ver nesta simulação foi o princípio do assintotismo e a lei dos grandes números em ação. Uma consequência da repetição sucessiva do experimento de lançar a moeda e calcular a média aritmética dos resultados é que um novo conjunto vai se criando, um conjunto das médias amostrais, que forma uma nova série numérica, cujos valores têm sua própria distribuição de frequências, que aqui vamos denominar distribuição amostral das médias, a partir da qual eu posso calcular uma nova média e o desvio padrão. Essa distribuição amostral das médias, sob certas condições, tem características que são a essência da inferência estatística e que estão enunciadas no Teorema Central do Limite, o qual passo a explicar agora. O Teorema Central do Limite, ou Teorema do Limite Central, como também é conhecido na literatura, diz que, se de uma população com média mi e desvio padrão sigma forem retiradas diversas amostras de tamanho n, e para cada uma dessas amostras forem calculadas as médias amostrais, então eu tenho um novo conjunto das médias amostrais, cuja distribuição é normal e cuja média das médias amostrais é igual ou tende à média populacional, ao parâmetro populacional. E o desvio padrão desse conjunto
É denominado erro padrão e obedece à relação dada pela razão entre o parâmetro populacional sigma e a raiz de n, onde n é o tamanho das amostras. O erro padrão tem esse nome porque é um indicador do quanto as medidas amostrais, as estimativas amostrais, estão distantes do parâmetro populacional. E aqui também é importante dizer que o teorema do limite central, as relações definidas por este teorema, são válidas quando eu tenho uma grande quantidade de amostras retiradas para compor esse novo conjunto das médias amostrais e quando N também é suficientemente grande, dependendo do tipo da distribuição da amostra. Quando N é pequeno, mas a variável tem distribuição normal na população, então a distribuição das médias amostrais se aproxima da curva normal. Agora, quando N é grande, a distribuição das médias amostrais se aproxima da curva normal, independentemente da distribuição na população ser normal ou não. Pode ser uma distribuição binomial, como é o caso do lançamento das moedas. Para n suficientemente grande, a distribuição das médias amostrais será normal. E o que significa n suficientemente grande? Há um número mágico na estatística, que é o 30, para o qual se acredita que as relações estabelecidas pelo teorema central do limite sejam satisfeitas. Mas não há uma prova matemática ou uma razão maior que justifique esse número 30. O que realmente determina o tamanho de n é o erro que nós podemos assumir como razoável para as estimativas das médias populacionais. Ou seja, quanto menor o erro que eu posso assumir, maior o tamanho da amostra. Então vejam que a partir do teorema central do limite, eu posso inferir parâmetros populacionais a partir das estimativas extraídas do conjunto das médias amostrais. A questão é: com que erro eu posso inferir? Qual o erro que eu estou disposto a assumir para fazer essa inferência? E disso vai depender o tamanho da minha amostra e a quantidade de amostras. Nisso temos um problema. Se para inferir os parâmetros populacionais eu tenho que ter diversas amostras e, ao que parece, o tamanho dessas amostras não é pequeno, qual a vantagem do teorema do limite central, do teorema central do limite, em relação ao esforço de conseguir os elementos de toda a população? Bom, quando uma amostra é extraída de forma absolutamente aleatória, ou seja, os elementos que compõem a amostra são elementos que representam a população, respeitando a proporcionalidade daqueles eventos que acontecem dentro da população, então eu posso calcular o meu erro padrão por meio do desvio padrão dessa amostra, vou chamar de amostra A. Eu posso calcular por meio do desvio padrão daquela amostra. Dividido pela raiz quadrada do tamanho daquela amostra. Mais uma vez, o tamanho define o erro que eu estou disposto a assumir. Essa condição me dá a possibilidade de mudar as minhas estimativas, que antes estavam concentradas somente nas médias, num ponto específico, mas agora estimar um intervalo no qual eu posso ter, com alguma confiança, a garantia de que eu vou encontrar o parâmetro populacional
lá dentro. Bom, vamos apagar um pouco das informações deste slide e tentar ver isso de uma outra forma. Imagine que essa amostra aleatória e representativa é a amostra de número 4. Então, o erro padrão poderia ser calculado pelo desvio padrão dessa amostra sobre raiz de n. Agora, se nós nos recordarmos da curva normal padrão, nós sabemos que à esquerda da média, 1,96 desvios padrão. E à direita da média, 1,96 desvios padrão, que nesse caso é o erro padrão, contém 95% dos eventos dessa distribuição. Ou seja, 95% das médias amostrais estará aqui dentro. E vamos supor que a média da amostra X4 se encontre aqui neste ponto. Corrigindo o que eu falei, x4 barra é a média da amostra 4. Agora imagine que a partir de x4 barra, eu traço essa mesma relação de 1,96 desvios padrão à direita e 1,96 desvios padrão à esquerda. Aqui tem um sinal de menos. É fácil de ver que o parâmetro populacional está contido dentro deste intervalo, que é o intervalo de 95% dos eventos dentro dessa distribuição das médias amostrais. Isso só não será verdade quando a média amostral acontecer à direita deste intervalo ou à esquerda dele. Mas isso só acontece em 5% das vezes, ou seja, em 95% das vezes em que, a partir da média amostral, eu determinar um intervalo, eu vou encontrar dentro desse intervalo o meu parâmetro populacional. Lembrem-se que eu estou falando em 95% porque nós utilizamos aqui os quantis lá da curva normal padrão de 1,96 à esquerda e à direita, que são exatamente os limites que delimitam 95% de probabilidade dos eventos. Agora, eu poderia criar intervalos com qualquer probabilidade, maior ou menor, e isso definiria qual a minha probabilidade de encontrar o parâmetro populacional dentro desse intervalo. Por isso, esses intervalos são chamados de intervalos de confiança. Eles definem a confiança ou probabilidade que eu tenho de encontrar o parâmetro populacional dentro dele. Vamos fazer algumas simulações. Antes, vamos corrigir esse intervalo aqui. Aqui é mi menos 1,96 do erro padrão, e aqui é mi mais 1,96 do erro padrão. Considere então o conjunto de dados das idades dos candidatos às eleições do Paraná em 2012, que utilizamos no Laboratório 1. Aqui o conjunto de dados já foi carregado e eu deixei visível no script apenas a parte do código referente à simulação. Nesta primeira simulação, nós vamos extrair daquela base 50 amostras de tamanho 30 e usaremos para isso a função sample, que retira da base de dados uma amostra de tamanho N, 30, aleatória, de forma aleatória. Para cada amostra, nós calcularemos a média amostral e o desvio padrão amostral. Como essa amostra é aleatória, então o desvio padrão amostral é um bom estimador do desvio padrão populacional. Por isso, nós calculamos o erro padrão nesse caso
utilizando o próprio desvio padrão amostral. E tendo em mãos o erro padrão, eu posso calcular o meu intervalo de confiança de 95%, determinando os limites inferior e superior, subtraindo da média 1,96 do erro padrão e somando a média 1,96 do erro padrão. Lembrando que esse 1,96 é exatamente o quantil que define intervalo de 95% na curva normal padrão. Executando essa simulação, nós temos a figura ao lado, onde identificamos que das 20 amostras, 19 delas contém o parâmetro populacional. Vejam que aqui está a média populacional. E 19 intervalos de confiança calculados a partir de médias amostrais e desvios padrão amostrais têm contidos dentro deles o parâmetro populacional. Apenas um desses intervalos de confiança não contém o parâmetro populacional. Ou seja, 95% dos intervalos de confiança tem o parâmetro populacional e em apenas 5% dos casos o parâmetro populacional não estava contido no intervalo de confiança calculado a partir da amostra. Olhando esses intervalos de confiança um pouco mais detidamente, suponha que nós utilizássemos este último intervalo para estimar a média populacional. Então, eu poderia dizer que a média populacional poderia variar de um pouco mais de 41 anos até um pouco mais de 49 anos, o que me dá uma amplitude de 8 anos. 8 anos para estimativa de uma idade é muito. Então, o que nós temos que lembrar? Que quando definimos um intervalo de confiança, nós estamos tratando de dois pontos que definem esse erro total. Os limites dos intervalos são definidos pela média mais, no caso de ser 95%, 1,96 vezes o erro padrão, que é dado pelo desvio padrão amostral, sobre raiz de n. E, por outro lado, é a subtração desse termo. Bom, veja que o erro total é dado por dois parâmetros, um que define a confiança e outro que define o erro padrão. Bom, a confiança, nós sempre desejamos que seja a maior possível. Então, a melhor forma de reduzir o erro total é reduzindo o erro padrão. E isso se dá por meio do aumento do tamanho da amostra. Então, vamos ver como ficaria o caso em que nós tivéssemos amostras com tamanho de 100. Executando, vejam que os desvios padrão, ou melhor, que os intervalos de confiança se tornaram menores, porque o desvio padrão também se tornou menor junto com o erro padrão devido ao aumento da amostra. Mas a confiança permaneceu a mesma. Se olharmos com cuidado, vamos verificar que das 20 amostras, novamente, 19 contém o parâmetro populacional e apenas uma, 5% delas, não contém. Se aumentarmos ainda mais o tamanho da amostra, vamos supor aqui 500, eu reduzo ainda mais o erro padrão e, consequentemente, o intervalo de confiança. E observem que a confiança permanece a mesma. Em 95% dos casos, ou melhor, em 19 amostras, eu tenho o parâmetro populacional contido no intervalo de confiança.
em apenas uma das amostras, o intervalo de confiança não alcançou o parâmetro populacional. Vejam que o intervalo vai ficando cada vez menor, ou a minha estimativa vai ficando cada vez mais precisa na medida em que o tamanho da amostra tende ao tamanho populacional. E isso é desejável. Imagine que um candidato às eleições presidenciais contratasse um instituto de pesquisas que lhe trouxesse o seguinte resultado: a sua intenção de voto pelos eleitores é de 40%, podendo variar de 10% a 70%. Isso não seria muito útil para o candidato, visto que existe um erro total aqui de 60%. Seria bom para o instituto, que iria acertar o percentual nesse intervalo tão grande, mas muito pouco útil ao candidato. Então, esse instituto de pesquisa teria que refazer os seus cálculos, diminuindo o erro total, em outras palavras, diminuindo o erro padrão e aumentando o tamanho da amostra, fazendo novas entrevistas. E aí sim, segundo as próprias condições do TSE, Tribunal Superior Eleitoral, o erro total, em termos percentuais, admissível para uma pesquisa eleitoral é de 2 pontos percentuais. E após essa nova consulta, então o Instituto de Pesquisa traria esta resposta ao candidato, o que é bastante mais útil. Por fim, considere as seguintes situações. Na figura ao lado, eu tenho dois casos. No primeiro, eu tenho dois intervalos de confiança calculados a partir de duas amostras populacionais, ambos com 95% de confiança, o que significa que, com 95% de probabilidade, eu devo encontrar a média populacional dentro deste intervalo e dentro deste também. Como existe uma superposição grande entre os intervalos e ambos têm a mesma probabilidade de conter a média populacional, é razoável supor que ambas as amostras são oriundas da mesma população. No segundo caso, os intervalos de confiança da primeira e da segunda amostra também têm igual probabilidade de conter a média populacional. Contudo, não há sobreposição entre esses intervalos, e isso sugere duas possíveis interpretações. A primeira seria que ambos os intervalos contêm a média populacional, mas são oriundos de populações diferentes, já que não existe superposição. E a segunda interpretação é de que ambas as amostras são oriundas da mesma população, mas um dos intervalos de confiança, ou este, não contém a média populacional, ou seja, representam aqueles 5% dos intervalos que não contêm a média populacional. Nesta aula, nós vimos as bases da inferência estatística. Vimos a convergência de estimadores consistentes quando aplicada à lei dos grandes números e também vimos a força do teorema central do limite. Aprendemos, por fim, a calcular intervalos de confiança e agora estamos prontos para efetuar testes estatísticos. Obrigado pela atenção e até a próxima aula.